Nasci sob o peso do aço e do silêncio, quando o inverno ainda cobria os arrozais e o shintoísmo sussurrava nos portais torii de madeira vermelha. Meu primeiro choro foi abafado pelo som distante de cavalos, e minha primeira palavra foi o nome do meu senhor. Como manda o destino dos que servem sob a lua pálida do leste, sou filho de um vassalo menor criado à sombra do dojo, onde a respiração desenha círculos invisíveis e a mente é polida como lâmina. Desde cedo me ensinaram que o corpo é efêmero, mas a honra, essa lâmpada acesa no vento, deve permanecer inquebrantável mesmo quando todas as coisas partem. Chamo-me Harunobu, ainda que muitos me tenham chamado de outras formas. Espadachim, retalhador, cão de clã, como se nomes fossem cordas, amarradas às decisões que nos prendem à noite ou nos liberam à alvorada. Jurei minha vida ao meu daimyo nos degraus frios de pedra, onde o musgo se agarrava como lembranças antigas, e ali recebi a katana de aço azulado que refletia nuvens e culpas por vir. Naquela manhã, o mestre recitou as virtudes: retidão, coragem, benevolência, respeito, honestidade, honra e lealdade. 7 pilares para quem anda sobre pontes de neblina e sangue. Trazia na bainha não apenas uma espada, mas uma promessa: a de que eu seria a ponte entre ordem e caos, e que o fio da lâmina não separaria apenas vida e morte, mas verdade e engano. As palavras do mestre gravaram-se em mim, como entalhes no saia. Que tua palavra seja tua impressão digital, e que teu silêncio não seja covardia, mas arte do tempo. Foi ali que a vi pela primeira vez atrás das persianas de bambu, quando o vento brincou com as franjas do seu kimono, como quem revela uma pintura escondida. Chamava-se Aiko, e no seu nome cabia o outono inteiro com suas folhas da cor de cicatrizes. Os anos se embranqueceram nas cercas de madeira do nosso vilarejo enquanto eu afinava golpes e domava o coração. Ouvi, na boca dos mensageiros, o rumor das marés que engolem clãs inteiros, e a história andava sobre pernas de tempestade. Em outras eras, Minamoto e Taira tinham feito do arquipélago um tabuleiro de sal e cinzas, e o mar de Dan no Ura engolira a arrogância como se fosse um barco de papel. Essas histórias desciam como chá quente pela garganta, deixando o amargor de que nada perdura. E que o que hoje é rocha, amanhã é areia. Sob o estandarte do meu senhor, treinávamos não apenas o corte, mas a palavra contida, porque o que de mais duro existe não é o aço, mas a escolha. E a escolha sempre cobra pedágio. Certa noite, Aiko me trouxe um broto de ameixeira e disse: plante-o onde seus passos pararem. Eu ri porque meus passos eram propriedade de outrem, mas o broto ficou e cresceu como crescem as pequenas rebeldias. Silencioso, implacável, ameno. A guerra não chega como um trovão, mas como uma gota que, teimosa, perfura a pedra. Chegou com estandartes desfiados e mensageiros pálidos, trazendo cartas com selos partidos, cada uma um decreto que arrastava aldeias para o rio do destino. Nosso clã fora arrastado para uma disputa que não começara conosco, mas que precisava do nosso peso para inclinar a balança. Alianças reavivadas, promessas cozidas em fogo brando, e um mapa riscado com flechas que pareciam apontar para o passado, não para o horizonte. Aiko foi resguardada no templo do vale, e eu desci a encosta com homens que sabiam cantar em silêncio. Na beira do campo, o mestre passou a mão na lâmina e cortou o vento. Lembra-te, Harunobu. A coragem não é avançar sem medo, mas avançar com ele pelas mãos, como se conduzissem um funeral. Escolhi para mim a função do flanco, onde a dúvida se aninha. Ali, as lanças fazem perguntas e as respostas são dadas pelo peso dos corpos no chão. O primeiro choque nos arrancou das peles e nos vestiu com a verdade. Ambos os lados queriam vencer, mas poucos sabiam por quê. Lembro do som de bambus se partindo do zunido das flechas e da restaçada que interrompe o canto das cigarras. Dei 2 passos à frente e encontrei um homem com olhos de laca, e no reflexo dele vi o que era. Um espelho meu, um filho de outros juramentos. Quando caiu, caiu devagar, como quem se arrepende de ter subido. E então compreendi que o inimigo não é um rosto, mas uma ordenha de destinos, e que as guerras são abelhas que sempre devolvem o ferrão ao apicultor.
Voltamos ao amanhecer, com o cheiro de ferro nos dedos e na alma. O daimyo contou os que faltavam como quem conta grãos. E cada ausência era uma sílaba do poema que ninguém ousa dizer. Lavei minhas mãos no regato, e a água correu turva, lembrando-me que o rio não julga, apenas leva. Aiko esperava sob a ameixeira, já não broto mais promessa. E quando seus dedos tocaram os meus, uma trégua foi assinada entre os mundos. Ali, pela primeira vez, desejei desertar da guerra sem desertar de mim, como quem quer desatar o nó sem romper a corda. Ela perguntou se eu a escolheria. Respondi com um silêncio que pesava mais do que qualquer juramento, porque a verdade, às vezes, é isso. Uma ausência que ocupa toda a sala. Veio então uma campanha mais longa pela planície onde o outono desfia bandeiras douradas. Marchamos por povoados que aprendiam a se curvar ao vento antes que ele chegasse. A cabeça do clã rival era um lobo belo, e a beleza no campo é um perigo porque distrai a morte. No terceiro dia, os espiões trouxeram histórias com cheiro de fumaça. 1/3 dos reforços inimigos vinha por uma picada escondida, detida apenas por um santuário de pedra. Se cruzassem, nos cortariam ao meio como faca em tofu. O mestre me chamou e seus olhos tinham a idade do arquipélago. Harunobu, vais à mata deter o que pode ser detido. Não precisamos vencer apenas sobreviver até o sol tocar os bambus. Assenti porque a obediência também é um tipo de coragem, e parti com 12 homens que confiavam mais em meus silêncios do que em meus planos. A emboscada foi tecido fino. Deixamos o vento passar primeiro para que suas mãos tocassem as bandeiras deles. Quando as primeiras lanças morderam a clareira, largamos pedras e fogo, e as vozes dos deuses, ou das nossas culpas, cantaram nos ouvidos. O choque foi breve e, como todas as breves coisas, inesquecível. Retivemos o passo deles o suficiente para que o sol raspasse as folhas, e com essa raspagem ganhamos horas. Quando recuamos, puxando a própria sombra, o campo maior já fora poupado da mordida que o partiria. A guerra inteira mudou de pele naquele crepúsculo. Nosso daimyo acenou como quem benze, e a recompensa veio em taças que não saciam a sede certa. Na noite, porém, a lua trouxe um recado que atravessou a pele das tendas. Aiko não estava mais no templo. Fora capturada por um bando que via no caos um comércio. A humanidade dentro de um homem é uma casa com portas que rangem. A minha naquela hora escancarou-se e soltou cães. Pedi licença e perdão, ambos negados e concedidos em olhares. Parti sozinho, levando comigo não a lâmina, mas o peso do que a lâmina representa. Segui rastros como quem segue um pensamento até o fim, e encontrei o covil. Uma antiga casa de chá convertida em estômago de violência. Na porta, deixei 2 suspiros caírem, e o terceiro foi cortado pelo gume. Entrei. As coisas ali eram simples como pedras. 3 homens e seus risos, uma corda e um insulto. Em poucos gestos, uma parte do mal esqueceu o próprio nome. A outra fugiu levando consigo a noite. Aiko estava deitada, mas seus olhos estavam de pé. Disse apenas: "Chegaste tarde o suficiente para que eu não te confundisse com um sonho." Voltamos pelo atalho que existe entre 2 pessoas que se querem, um atalho que atravessa florestas sem pedir licença. No vilarejo, a ameixeira havia florido com insolência, e o mestre olhou para mim como se lesse inscrições esquecidas. Não falou do que eu fizera, falou do que eu era, o que é sempre mais difícil. Há guerras dentro de guerras, disse. E o Bushido não é uma coleira, é um mapa. Honra não é obedecer a todas as ordens, mas obedecer àquilo que, dentro de ti, não mente. Essas palavras não me absolveram, mas me deram um ofício novo, o de ouvir. Aiko passou a cuidar do templo junto ao vale onde os sinos conhecem a língua da neblina. E eu explicava aos jovens que uma katana, se erguida antes do coração, se torna um juiz cego. Muitos entenderam, alguns apenas assentiram. Ambos a seu modo caminharam. As campanhas seguintes não foram menos cruas, mas tornaram-se menos opacas. Entrei nelas como se entra num rio já conhecido, com respeito e com medo, porque saber o caminho não afasta as corredeiras. Na margem, Aiko, uma presença que ensinava sem dizer.
Certa primavera, o daimyo adoeceu com uma febre que não obedecia à espada. A casa grande pesou nos ombros de homens pequenos. Rivais farejaram fraqueza como lobos farejam inverno. Fomos chamados a defender e defender. Aprendi é uma forma mais alta de atacar. A batalha que se seguiu foi rápida como uma doença, e ainda assim deixou cicatrizes de árvore. Tive de escolher entre salvar o estandarte, a casca, ou salvar as pessoas, a seiva. Foi então que rompi a corrente das decisões velhas. Tornei a retaguarda uma ponte e abri caminho para os que não empunhavam nada além do futuro. Pagamos o preço. O estandarte foi tomado e com ele uma parte da nossa fábula. Os rivais exibiram-no como troféu, e a aldeia aprendeu a contar sem os dedos. À noite, pedi audiência ao daimyo e confessei a escolha. Ele respirou como respiram os homens que já viram mais invernos do que primaveras. Trouxeste-me perda e herança, Harunobu. Os homens ficarão. A bandeira algum dia apodreceria sozinha. Desse dia em diante, as pequenas decisões passaram a comer junto comigo, e percebi que o poder não é uma sala, é um pátio. Todos vêm. No templo, Aiko me ofereceu um chá de arroz que tinha gosto de madrugada. Às vezes, disse, vencer é sobrar com quem importa. Sua frase não era lenço nem espada, era casa. Anos mais tarde, a guerra cansada de si mesma deitou-se e fingiu dormir. Os campos voltaram a contar nuvens e o dojo a contar batimentos. Meu mestre, com a idade de uma montanha, chamou-me para o jardim, onde a ameixeira fazia sombra para as formigas. Ele falou não como mestre, mas como homem. Entregar a espada, disse, não é largar o aço, é largar a necessidade de provar. Essas palavras entraram em mim como a chuva que não pede licença ao telhado. Passei os dedos pela lâmina e por um instante vi meu rosto dividindo-se em dois. O de quem lutou por ordem e o de quem luta por sentido. Naquela noite em casa, Aiko desfez do meu cabelo as poeiras de décadas. Dormi sem sonhos e, ao acordar, entendi que sonhos preferem casas em reforma. Vieram emissários de longe, oferecendo moedas e promessas, pedindo minha espada como se pedissem uma canção. Recusei todos, não por santidade, mas por aprendizado. Aprender a que cada serviço tem um custo invisível, e esse é o único realmente caro. A aldeia livre do maior medo revelou medos menores, e nenhum medo é pequeno para quem o sente. Mediei disputas, reconstruí pontes que um dia incendiara sem perceber, e levei crianças ao rio para que aprendessem o que a água ensina: ir sem deixar de ser. Dei à espada o ofício das cerimônias e do bambu, e ela, agradecida, deixou de pedir sangue. Não é que eu tenha me tornado melhor. Tornei-me mais parecido comigo. Certo outono, quando a colheita se curvava como quem respeita um antigo rival, veio com olhos lavados. Trazia no rosto um pedido que os lábios não suportariam dizer. Abriu a palma e nela havia um botão de ameixeira, como se tivesse roubado do meu pátio um pedaço de primavera. Ajoelhou-se na poeira e pediu perdão por uma emboscada antiga daquelas que o vento carrega o som, mas não a forma. Poderia tê-lo erguido com a lâmina, mas o ergui com o ombro. Dissemos poucas palavras e cada uma ficou de pé como tori. Aiko assistiu à cena da varanda. Soltou um suspiro que tinha nome de estação. Às vezes o passado precisa apenas de uma cadeira para sentar, disse. E foi assim que a aldeia ganhou um ferreiro novo e eu um silêncio mais leve. Quando meu mestre se foi, não houve grande cerimônia. Houve sim uma manhã em que os pardais cantaram com vontade. Enterrei-o onde a terra não briga com a chuva, e deixei sob a pedra uma frase: a coragem é a mão que não solta a tua quando a tua solta a espada. Voltei pelo caminho de pedra que ele polira com as sandálias, e cada degrau contava uma lição. Na entrada de casa, Aiko pendurou fitas de papel que aprendem com o vento a dizer o que a boca não sabe. Nessa noite escrevi um poema que era uma carta, e a carta era para quem eu fora, o rapaz que achava que a honra é uma parede. Expliquei a ele que honra é um jardim, exige corte, água, paciência e, sobretudo, sombra. A notícia do leste chegou com as garças. Um levante pequeno como espinho, mas capaz de infeccionar o pé do país. Pediram-me para ir.
Demovi a tentação como quem afasta um mosquito, sem raiva com firmeza. Recusei e ofereci outro presente. Os jovens que eu treinara não para cortar melhor, mas para ver melhor. Eles foram e voltaram inteiros, com um relato que tinha o tamanho do necessário e o brilho de um ferro recém-forjado. Senti orgulho, sim, mas não o tipo que envenena, o tipo que fertiliza. Aiko e eu, naquela noite, comemos ameixas enquanto a lua fazia o trabalho de sempre, reger o mar sem alarde. Os invernos agora são mais curtos ou talvez sejamos mais longos. Às vezes no pátio caminho como quem mede o terreno de um coração. A katana repousa ao lado e sua presença é amiga não sombra. Encosto os dedos no tsuba e lembro dos rostos todos. É assim que rezo. As crianças pedem histórias. E a história é uma casa onde cabem todos, desde que deixem as armas na porta. Conto a elas sobre um mar que engoliu orgulhos, sobre clãs que aprenderam a lição que a maré sempre repete. Sobe para poder descer. E sobre um homem que quase se perdeu dentro das regras, mas achou a regra que faltava, a que o liga a outro alguém. Aiko ri, e seu riso ainda corta mais que qualquer lâmina. Quando o vento passa, as fitas de papel dançam, e a dança é um texto que a madeira aprende de cor. Certo dia chegou um ronin, desses que trazem consigo o barulho de pontes caídas. Sua face era um mapa de más escolhas, e seus olhos, um pedido que não se ajoelha. Queria duelo, mas o duelo não queria mais a minha casa. Ofereci chá, e ele aceitou como quem aceita uma chuva. Perguntou por que eu recusava as velhas canções e respondi que a música continuava apenas trocada de instrumento. Ele ficou até o pôr do sol e, na saída, deixou no tatame uma moeda torta como se pedisse desculpas pela fome. Semanas depois soube que trabalhava com o ferreiro e que sua espada aprendera a ser martelo. A aldeia ganhou menos medo e mais histórias. E as histórias, às vezes, curam onde remédios não chegam. Seu filho nasceu na primavera e se chamou Iori, o que depende. Porque tudo depende, e no entanto, tudo é. Se me perguntasses o que é a redenção, responderia que é quando a tua sombra decide caminhar ao teu lado, e não à tua frente. Eu a encontrei, não numa grande batalha, mas no gesto de deixar o estandarte ser levado para que pessoas ficassem. Encontrei-a ao libertar Aiko e ao aceitar que certas perdas são guardiãs de futuras colheitas. Redenção não é prêmio, é feitura. Fazer-se de novo como o ferreiro que aprende a aquecer antes de bater. O Bushido hoje para mim é menos um conjunto de ordens e mais um modo de olhar. Justiça que não arranca raízes. Coragem que não só avança, respeito que não exige genuflexões inúteis, honestidade que aceita não saber, honra que repousa na utilidade, lealdade que não enlouquece. Amo Aiko com a paciência das pedras e ela me ama com a leveza da água. Juntos somos a ponte que não precisa de rio para fazer sentido. E sobre nós, flores de ameixeira que caem como se assinassem o dia. Quando a neve cobre o telhado e as manhãs têm cheiro de tinta, tiro a katana do descanso e a limpo como quem penteia memórias. A lâmina, ao ver meu rosto, já não me divide. Ela me devolve inteiro. Não há mais pressa. E o tempo, que outrora me caçava, agora caminha comigo respeitando as pausas. A aldeia prospera ao seu modo, devagar e sem alardes. E os jovens que treinam no dojo sabem que a primeira lição não é cortar, mas ouvir. O bambu os ensina a curvar sem quebrar e o tatame os acostuma à ideia de cair como parte do caminho. Aiko e eu plantamos outra ameixeira, não para nós, mas para as histórias que virão. E cada broto é um recado do futuro que não tem pressa. Alguns viajantes ainda chegam pedindo conselhos e o conselho é sempre uma faca de 2 gumes. Pode curar, pode ferir. Digo a eles o que o mestre me ensinou e o que aprendi com Aiko. Que a honra é o nome que damos quando escolhemos o outro sem deixarmos de ser nós. Que a coragem é endereçar a palavra certa ao medo certo. E que o respeito começa pelo que o silêncio diz. Se perguntam por guerras, falo de rios. Se perguntam por vitória, falo de casas. Se perguntam por amor, mostro-lhes as ameixeiras. E se perguntam por mim, digo: já fui lâmina, hoje sou bainha. E às vezes, vento.
Quando partem, deixam poeira que o sol sabe ler, e é como se a estrada toda respirasse com eles. A vida, afinal, é isso. Um caminho que aprende com os pés. No Festival das Lanternas, enfileiramos a luz como quem escreve com fogo. Crianças correm, velhos sorriem com a calma de quem já viu o mar devolver o que tirou. Aiko segura minha mão e juntos soltamos uma lanterna no rio. Ela vai e leva consigo algo que não sei nomear, e, portanto, talvez seja importante. Olho para a água e me vejo. Menino, soldado, amante, mestre, aprendiz. Sempre aprendiz. A corrente não julga, apenas carrega e ainda assim carrega para algum lugar. Penso no meu mestre e agradeço em silêncio, que é a forma mais antiga de gratidão. Sei que um dia a faca do tempo vai cortar o meu fio. Quando vier, estarei pronto, não porque venci, mas porque aprendi a perder o que não precisava ser ganho. Deixarei para trás, não um estandarte, mas uma sombra mansa e uma árvore teimosa. Chamo-me Harunobu, e esta é a minha confissão e o meu testamento. Que a espada, quando levantada, se lembre de que foi minério, e quando guardada se lembre de que é promessa. Que cada amor encontre uma guerra a evitar, e cada guerra encontre um amor a deter. E que a honra essa casa antiga mantenha abertas as janelas, para que o vento não esqueça o caminho. Se alguém um dia ler estas linhas e escolher um gesto mais quieto do que ruidoso, uma mão estendida em vez de um punho, então minhas derrotas terão sido sementes. Se ao ouvir o nome Aiko sorrirem sem razão aparente, então saberei que meu país dentro de mim não acabou. E quando as flores de ameixeira voltarem, entenderão por que a redenção tem cheiro de primavera.